Won't you meet me in my dreams tonight? What I have for you is love. Matrimônio, como sabemos, é para todo sempre. E hoje vocês consagram esse amor um para com o outro. Mas o matrimônio é uma aliança três: Marcos, Vinícius e Sâmia. E o Senhor no centro
dessa história de vida e de amor. Uma aliança a três. Por isso esse amor que vocês consagram um para com o outro hoje deve ser um amor cultivado no cotidiano. A cada dia cuidarem um do outro. Cuidar, zelar, amar, perdoar, pedir perdão, reconciliar-se, sempre rezar um pelo outro, caminharem lado a lado sempre. Sempre tendo a certeza que o Senhor vos acompanha, que vocês possam ter esse coração sempre aberto para o Senhor, para que o Senhor possa participar da alegria de vocês e nos dias difíceis caminhar ao vosso lado. Caros noivos, Marcos Vinícius e Sâmia, vieste essa igreja para que na presença do diácono, para unir-vos em matrimônio. Por isso eu vos pergunto perante a igreja, é de livre e de espontânea vontade que o fazeis? Sim. Abraçando o matrimônio e desprometer amor e fidelidade um para com o outro, é por toda a vida que o prometeis? Sim. Os filhos são uma bênção de Deus para o casal, para a família, para a igreja. Sejam generosos com o Senhor. Queridos irmãos Marcos Vinícius e Sâmia, estais dispostos a receber com amor os filhos que Deus vos confiar, educando-os na lei de Cristo e da igreja? Sim. Eu, Marcos Vinícius, te recebo, Sâmia, minha esposa. Te prometo ser fiel, amar e respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias das nossas vidas. Eu, Sâmia, te recebo, Marcos Vinícius, como meu esposo, e te prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te, na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias das nossas vidas. Deus confirme este compromisso que manifestastes perante a igreja e derrame sobre vós as suas bênçãos. Ninguém separe o que Deus uniu. Bendigamos ao Senhor. Graças a Deus. Deus abençoe estas alianças, que ides entregar um ao outro em sinal de amor e fidelidade. Sâmia, receba essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade do Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Marcos Vinícius, receba essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. We have it all.
opportunity to get your babe to stay with me. Never thought I'd regret the excuses that I've made. Like a song, it'll fade. If there's music in the night and it's really, really right, it's the only thing I need. It intoxicates your mind, all your troubles left behind. So come on and take my lead. It's not just me who feels it. Music plays a mind trick. Watch me forget about missing you. Oh, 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 oh. And I've never ever been this for sure. Cause we don't have to be lonely no more. And I've never ever been this for sure. Oh, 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 oh
ver maldade. Maldade só na hora do prazer. Cuidado se você é gostosa, se você só me desce na festa, se você é rápido. Yeah.